A localização da Madame Nazar. Ela se encontra aqui em Boulder Grave. Posso de viagem mais próximo é Rhodes. E os desafios diários de hoje. Carne de crustáceo preparada. Distância percorrida nada. Jogadores reanimados. Missões concluídas para Rang 6 Sinclair. Morcegos marrons pequenos coletados. Patos depenados. Visitou Fort Master. Valeu!